Estamos indo agora pra onde, Thiago? Pro Museu do Castelo Rá-Tim-Bum. Pro Museu do Não, Castelo Rá-Tim-Bum? Não, pro CCBB ver a exposição do Castelo Rá-Tim-Bum. Chegamos na exposição. Aê! Elevador mais bonito da minha vida. Ai, eu ia falar isso. Entrando no elevador mais bonito de todos. Ah, nem roubou. Rolou. Vamos. Vamos elevador bonito. Estão aqui faz 320 anos que eu estou esperando por esse dia e finalmente meu tio Vitor resolveu abrir o castelo. Tá achando ruim que ficou algumas horas sem WhatsApp. Olha como é que a galera se comunicava enviando fax. Oi, você está afim de fazer a animação? Oi, estou afim sim. Quanto vai ficar? Fica tanto. Isso aqui, negócio gigantesco. E vocês reclamando. Eu tô filmando. Porque vocês roubaram o meu lugar. Desculpa. Ah, meu Deus! Sou segurança do CCBB! Segurança do CCBB! Segurança do CCBB! Consegui, consegui! Ah. Acabou a exposição. Quem gostou, dá um joinha e se inscreve no canal e deixa comentários aí embaixo. Tchau!